Você já teve um infarto e colocou um stent no coração? Se ainda não, saiba como é aqui neste vídeo. Meu nome é Yuri, tenho 49 anos e tive um infarto com Supra. Mas o que é um infarto com Supra? É uma situação clínica de extrema gravidade, com risco de morte e que se caracteriza como emergência médica. Ela é a mais crítica apresentação das síndromes coronarianas agudas. E foi isso que eu tive. Chique, né? Eu sei que milhões de pessoas passam por essa situação no mundo todos os dias. Mas quantas sobrevivem para contar a história? Até agora eu sobrevivi e por isso quero contar essa história. Muitos são os fatores que podem levar ao infarto, homens ou mulheres. Afinal, coração não tem gênero. No meu, foi uma placa de gordura que se descolou da parede da artéria e fechou a irrigação do coração. Não totalmente. Segundo o médico, o coração continuou irrigado por um fiozinho de sangue, o que me manteve vivo. Eu estava acompanhado fazendo exercício físico, quando do nada senti no centro do tórax uma queimação que foi aumentando rapidamente. Aumentou também a dificuldade para respirar. A dor se espalhou por toda a caixa torácica e irradiou para as costas, ombros, pescoço, mandíbula e braço esquerdo. Comecei a transpirar e a sentir desconforto com algo relacionado à pressão arterial. Aferi a pressão e o resultado foi 22 por 12, bem alta, sinal do que eu já previa, um infarto. Aí eu tomei calmante, remédio para a pressão e me deitei para suportar a dor torácica, que é insuportável. É como se um elefante pisasse sobre o tórax e ao mesmo tempo uma queimação forte, somadas à dificuldade para respirar. 24 horas depois, quando eu já me sentia menos mal, sem dor, podendo me locomover, foi que procurei um médico. Rapidamente, me internaram para tratamento intensivo. Para resumir bem, é um procedimento em que, por uma artéria ou do braço ou da virilha, no meu caso foi pelo braço, quebram-se as placas de gordura que obstruem a passagem do sangue e é colocado um stent, que é uma mola cilíndrica que deixa a artéria aberta. Tive medo, porque, querendo ou não, por mais experientes que sejam os médicos e por melhor que sejam os equipamentos, são vários os fatores que influenciam no sucesso ou fracasso de uma cirurgia, até mesmo o seu estado emocional. No meu caso, a inserção do catéter para angioplastia foi realizada pelo punho. A anestesia local, mas também aplicado um sedativo para diminuir a ansiedade e acalmar os ânimos. É injetado o contraste, que esquenta mesmo, lembrando muito a água quente, e o procedimento começa. O catéter é inserido pela artéria e seu sangue já está preparado com medicamentos específicos para não coagular. E mesmo com a anestesia, é possível sentir um corpo estranho se mexendo dentro do seu corpo e há também certo desconforto torácico e no braço. Dia 22 do... Eu tô voltando para casa de vez. Tenho que fazer meu catéter. Eu tô voltando pra casa. Na Lubete Casanese. Aí, ó. É isso. Depois de uns 40 minutos, e se tudo correr bem, a operação estará concluída e você será levado para a observação, onde será assistido e medicado por um dia. Eu infartei no dia 25 de agosto. E hoje, coincidentemente, é 25 de setembro, 30 dias exatos para todo o processo se concretizar. Pensei sobre esses 30 dias e me perguntei se havia ganhado ou perdido 30 dias da minha vida e me foi dito que ganhei uma vida inteira de novo. Resta saber o que fazer com tanta vida.
é igual ao player no videogame. Quando a vida acaba e você pega a segunda vida e tem que começar tudo de novo, você fica meio perdido. Será que vou por aqui? Será que vou por ali? E é assim que eu estou me sentindo. Bom, a todo profissional decente da área da saúde, para mim, você é um anjo de Deus e meu muito obrigado. Inscreva-se, assista a mais um vídeo do canal e nos veremos nos próximos vídeos.